Cortes do CF. É um canal não oficial de cortes, tá? Isso mesmo, um novo canal de entretenimento que o brasileiro já passou a gostar. Um canal muito legal para você poder se divertir, dar risadas. E eu indico para você, curta, compartilha e se inscreva no canal. Cortes do CF. Olha, Débora, eu gosto da... Seu, é café de cavalo? É café de cavalo? Qual é café de cavalo? Não é café de cavalo, não? Água. Não, não. Café de cavalo é aquele com pouco pó. Ah. Ganhou ela! Ah. Ah, Débora! Oh. Você é demais. Débora, olha ali pra aquela câmera. Vai Débora lá. É nossa ajudadora. Ela adora trabalhar com a gente. Ela ama. Olha! Ela trouxe o café. Esse é o café mais famoso daqui, tá? Daqui. Senta aqui, Débora. Toma um café comigo aqui. Você é minha convidada. Aí, ó. Fecha. Aí, né? Ela que faz esse cafezinho com uma carinha. Aí, tu lembra a nega Juju, aí. Aí. Vou entortar a portinha da gaiola dele, mano. Dou-lhe uma bambuzada. Não, você dá. Agora, vem cá. Dá uma resposta nele. Senta aqui. Dá uma resposta nele. Perninha de três. Como é? Bambuzada não. Olha só, presta atenção, Débora. Vou te levar num zero estrela. Uhum, quero não. Vou começar dando uma preliminar. Pra poder dar uma maciada nas carnes. Não, já tá macio. Chã, patinho, lagarto, isso. Peito, pau, assência, que tu me entende. E aí eu vou colocar você sentada na cama, uhum, certo? É. E, né, e vou dando uma preliminar. Isso. Não se entra em campo sem antes beijar o gramado, isso. Certo? Chupar a tampinha do Danone. Isso, já. Já senti que você tá na mesma sintonia. Isso. Quando, pirulito, quando eu percebi que você tá usufruindo, que você tá rupiada, vou te arrastar pra beirada da cama. Aí vai me puxar pra me dar com a cabeça. Aí tu vai vir largando aquele rastro de lesma. Quando eu olhar que a gata tiver com a língua pro lado de fora, eu vou só mirar o picador de gelo e vou dar o golpe fatal. Cara, sensacional. Vamos fazer um show numa comunidade. Ah, sim. Uma casa de show dentro da comunidade. E eu vou. Paulinho Gogó agrada a gregos e troianos, né, irmão? Fui. E tava muito cheio. Só que metade era do movimento. Era da a galera da, né, movimento. E aí, no final, tiro foto com todo mundo. Tô no camarim. Entrou um casal, uma mulher muito bonita. Uhum. E a mulher entrou com um fogo muito grande comigo. Mas não é aquele fogo de sacanagem. Fogo com personagem. Ai, te adoro, não sei o quê. E me abraçando. E o marido dela... muito meu fã, sabe que o interesse dela por mim não era de sacanagem. Era do personagem. Aí você é tão carinho, lindo. Não era um carinho sexual. Aí me beijando. E me beijando, me abraçando, não sei o quê. Cara, e o Nabote assim, na parede. O cara ficou assim pro Nabote, ó. Pra saber se o Nabote tava olhando pra mulher dele. É? Que tava me abraçando, me beijando. Só que ele tinha segurança, né? Que não ia rolar nada. Nada, porque era diferente, né? Cara, e o Nabote assim, encarando e assim, ó. E o Nabote assim dentro do camarim. A Emily que viu, tava nesse dia também. A Emily que viu. E o cara o tempo inteiro assim. Mas me encarando. Tirou foto comigo. Esse gordo olhar pra minha mulher. Os caras tudo de casaco no verão. Os caras de casaco no verão. E aí, ô, Paulinho, você, vem aqui no... Pô, você é fechamento. Pô, que não sei. E aí o Manfred amigo, viu que a gente tava com medo. Aí o Manfred ficava pilhando. Já pensou se eu falo o nome errado aqui, parceiro? Vou falar o nome da outra facção. Eu agradeci no final do show, era uma facção. É. Que tava no show. Falei, vou agradecer a outra facção inimiga. Mas, cara, para com isso. Para com isso, não brinca assim, não. O que aconteceu? Mentira, preste atenção. Mentira. Cristaliza, a brincadeira mentira, cristaliza, né? Chegou, não, quero agradecer aqui, né, papapá, fulano de tal, agradecer o patrocinador tal, e o pessoal aí do... eu David e Emily, o nosso cu caiu. Quase que eu falei, irmão. Imagina, velho. Eu sabia. Cara, quem não? O pessoal da facção. Lembra que bateram uma porta? Tinha uma porta de alumínio que nego batia nela. Fazia blau. Blau não, era um tiro. Cara, alguém passou esse cara dentro do camarim, achou que o nego tava invadindo o camarim. Eu só desci. Eu vou te falar que a minha pressão caiu na hora. Quase que eu cometi. Eu fiquei brincando.